Deambulo pelos lugares à procura de sinais da tua presença.
Com o doce odor das árvores roxas que admiras sentado no Café República, na avenida com o nome do monarca assassinado, se é que apenas o tempo histórico traz a paz aos conflitos sociais. Não sei se é egoísmo este sentimento de perda e altruísmo a tua entrega a lutas em outras geografias. O tempo dos guerrilheiros românticos parece ter terminado com o combate das antigas colónias, agora já países independentes. Neste nosso tempo de pós-modernismo, pós-industrial ou sociedade do conhecimento, segundo alguns, milhões de outros permanecem no antes, antes de tudo, mesmo do exercício dos direitos inalienáveis da pessoa humana, consagrados pela Organização das Nações Unidas. E quem, como tu, ousar enfrentar o Estado dominante é subversivo e agente do eixo do mal. E agora estás preso com o teu sonho de herói romântico.